região Nordeste é reconhecida pelo grande número de poetas e cantadores. No Piauí, há muitos destaques, dentre eles, José Fernandes de Carvalho, o famoso Zé da Prata, também chamado de o Poeta da Sátira. Zé da Prata nasceu no século XIX, na localidade do mesmo nome, no município de Altos, e ganha projeção pela sua habilidade com o improviso e a rima. O jornalista Zósimo Tavares, autor de um livro sobre Zé da Prata, afirma que ele está entre os grandes da poesia popular piauiense. Bem, o Piauí tem grandes nomes da poesia popular brasileira. Entre eles eu destacaria Hermínio Castelo Branco, Domingos da Fonseca, Hermes Vieira e Firmino Teixeira do Amaral. E nessa constelação inclui-se ainda com muito destaque o nome do poeta Zé da Prata, de Altos. Ele era um improvisador nato, com versejar satírico e cômico. Sua temática é diversificada com predominância da crítica de costumes, da sátira social e política. Então foi isso que me chamou a atenção para escrever uma biografia do poeta Zé da Prata, publicada em 1995, e que também já saiu a segunda edição. Os versos do poeta tiveram tanta importância em sua época que ele não deixou nenhuma obra escrita. No entanto, tudo aquilo que ele fazia de improviso era anotado e memorizado pelos seus contemporâneos, que resguardaram estas preciosidades para os dias futuros. Apesar disso, muita coisa se perdeu, como enfatiza Zósimo Tavares. O poeta Zé da Prata não deixou obras escritas, mas a sua poesia permanece viva na tradição oral até hoje, muito mais de meio século depois do seu falecimento. Seus versos são carregados de picardia e estão gravados na memória popular, ainda que esparsamente. Os que conviveram com ele decoraram os seus versos e foram passando para as gerações seguintes aqueles que mais marcaram. Naturalmente que muita coisa nesse percurso se perdeu, mas muita coisa foi salva justamente através da memória popular e desse contar de uma geração para outra. Zé da Prata era irreverente, uma irreverência para além do seu tempo, como mostram os seguintes versos feitos em homenagem a uma jovem que estava de casamento marcado. Moça, quando se casa, todo castigo merece. Troca pai, troca mãe, por alguém que mal conhece, e fica na obrigação de amolecer um cambão toda vez que ele endurece. O poeta era admirado exatamente por isso, por conta da inspiração desconcertante. Eu destacaria que sua veia poética, de marcante irreverência, caricaturava a gente e os fatos de sua época no estilo ferino e irônico. O poeta não poupava nem a si mesmo de sua veve desconcertante. E eu pus o título do livro Zé da Prata, Poeta da Sátira, justamente numa referência ao Gregório de Matos Guerra, que foi também um poeta barroco, da idade barroca, do período barroco, que marcou na sua geração e que também vivia de fustigar as pessoas, de fustigar os poderosos através dos seus versos satíricos. Aos 100 anos de idade, completados em 2011, o agropecuarista aposentado Arlindo Martins Soares, ex-vereador de Altos, foi contemporâneo de Zé da Prata. Ele afirma que o poeta gostava de frequentar feiras livres e festas populares no interior para recolher histórias com as quais fazia os seus versos. Seu Arlindo, como é mais conhecido, guarda na memória algumas poesias de Zé da Prata, que também era conhecido como Zé Caboclo. Ele afirma que não existiu maior poeta que seu conterrâneo. Conheci, bom. É um vestido quase do meu tipo. Alto. Meio mago. Mas esse poeta maior do que Zé da Prata não existiu no Brasil. Ele nasceu na Prata. E já na vida dele era fazer poesia. Pra saber, você vai contar as vantagens que tinha na festa. Seu Zé, lê aqui minha mão, seu Zé. Não gosto de ler mão de você, não. Não, pode ler minha mão, que minha mão não tem nada demais. Pode ler. Depois pega a mão. Aí eu vou dizer. Rapa, é raposa lá na beira do sambito, o diabo tem do capeta e o capeta do maldito. Porque isso a mão está escrito, bem aqui.
E um rapaz aqui do lado pegou esse aqui. Segundo seu Arlindo, poeta costumava aceitar desafios em versos e nestes enfrentamentos sempre saía por cima. O entrevistado afirma ainda que Zé da Prata era um homem de altura mediana e de fisionomia bastante simpática. Sempre muito divertido, seu Arlindo recita poemas que aprendeu com o grande trovador autuense. Ele gostava de ir à festa, aí pelo interior, tudo ele dava. Só para dizer poesia, essas coisas. Um dia ele chegou na festa, já chegou o Zé Caboclo, que na seca de quinta comeu maçã de coco. Que o nome dele era Zé Caboclo. Aí ele responde, no tempo da mesma era, que o refrigério foi Guariba, e o acaste de coco ficou com a cara para Iba. E comeu capê baixada, que os dentes deu da Gigiu. Quando terminou a era, que só tinha osso e costela, mas tudo era mochila. Você não está vendo aqui o dinheiro que toma carnaúba? De meio café de leite e de tarde milhão de curva. Sei que dessa vez, nessa serra não assumo. Olha, isso é como se conversava. Aqui no alto, aí pro mercado, ele pega aquelas coisas para poder dizer. Aí, muito tempo. Olha ali, rapaz, ótimo. Ele não era feio, não. Eu já sabia muito, mas não me lembro, não. E a gente se esquece. Foi assim, isso aí foi na praia, foi lá na Maratona. A festa do Curralinho eu tenho muito que contar. Tem o moço do tatu gordo que não pode mais mijar. Esse tatu tá gordo, alguma coisa ele come. O formigo tá na ajuda pra cachoeira de ovo. Obteve destaque nos estudos, porém não conseguiu avançar por conta da fragilidade econômica de sua família e das dificuldades de locomoção próprias da sua época, o começo do século XX. Seu mestre fazia muitos elogios ao seu desempenho escolar, como relata o professor e historiador Carlos Dias. De uma família pobre, humilde, foi colocado na escola para aprender as primeiras letras e se destacou muito entre os alunos. A biografia dele, inclusive levantada inicialmente por Félix Aires, diz que ele chegou a superar o próprio mestre. E o professor, vendo o grande potencial de Zé da Prata, declarou que não tinha mais nada a ensiná-lo, que ele procurasse um centro mais avançado, uma escola onde ele pudesse desenvolver a sua intelectualidade. É pena que na época Altos não oferecia condições de prosseguir nos estudos. E que também, para se deslocar para a capital, que era o centro para onde se convergiam os alunos para fazer o ginásio, o ensino médio, a dificuldade era tremenda, sem falar na própria condição financeira da família que o impediu de dar seguimento a seus estudos. Escrivão da coletoria estadual, Zé da Prata dividia seu tempo como funcionário público e cantador, e nas horas de folga costumava frequentar as festas populares de Altos e municípios da região para fazer a alegria de todos que se animavam com o verso fácil e a viola pulsante. Com a leitura que ele adquiriu naquela escola de primeiras letras, se tornou assim pode-se dizer, um literato. Não de escrever, porque ele não deixou obra nenhuma escrita, mas era um grande poeta, um poeta nato, um versejador sem par. Então Zé da Prata foi isso, violeiro, sanfoneiro, trovador, poeta, sonetista, repentista e cantador. E o seu grande passatempo era cantar em festas populares. Ele saía com a viola às costas, percorrendo aí o interior do município e alguns municípios vizinhos, fazendo alegria nas cantorias de viola, de pé de parede, como se chamava naquela época. Segundo Carlos Dias, o poeta altoense é presença frequente em diversos livros da literatura do estado. Ele figura aí em muitos compêndios da literatura estadual, né? A antologia de São Letras Piauienses do Félix Aires já traz essa referência inicial sobre ele. Também ele vai aparecer no livro do mesmo autor, O Piauí na Poesia Popular.
Vai aparecer também em Apontamentos para a História Cultural do Piauí, organizado pelo professor Monteiro de Santana. E vai aparecer também no Dicionário Biográfico, Escritores Piauiense de Todos os Tempos, de Adrião Neto, e vários e vários outros títulos. É um poeta sempre digno de um estudo. Fez versos sobre tudo e sobre todos, inclusive daqueles com que ironiza a capacidade militar do Brasil para participar da Segunda Guerra Mundial contra os nazistas. Zé da Prata foi um poeta popular do Piauí para o mundo e para a posteridade. Falando-se assim da sua grandeza, os poetas Nonato Costa e Raimundo Nonato cantaram sobre ele, dizendo que o poeta nascido ali em Altos, verdadeiramente um computador modata para poder escrever e decorar telefone, endereço, nome e data, Deus pintou o salão do céu de ouro para poder receber José da Prata. Deixou nas digitais dos fortes lábios, o retrato deixou numa moldura, foi medalha de cobre como cômico, foi medalha de bronze na leitura, foi medalha de prata pelo nome, foi medalha de ouro na cultura. Este trabalho de rádio documentário é idealizado pelo acadêmico de jornalismo Pedro Rodrigues, com narração e supervisão técnica do jornalista Tony Rodrigues e supervisão geral do professor Eugênio Rego.